a senhoria, que eram os donos, né? Subia, ficava sentado ali e assistindo o pessoal dançar aqui, os escravos dançar, aquele chamado terreirão que eles falam, que e tinha a hora deles dançarem aqui, se divertir aqui. E ali era o que era chamado da senzala ali. Depois eles transformaram numa moedor. Tá dentro daquela casa lá? É, mas se eles abrirem lá, a gente entra lá pra mostrar vocês. E meus tios, meus avós trabalharam aí também, muito tempo aí. E história? Você contava alguma história do tempo de vida aqui? Contava, tem histórias. E tem até o Mauro pergunta como que eu guardo os versos, as coisas. Eu falei que eu tenho a memória boa. Aí tinha um senhor que trabalhou muito aqui também e contava muito, né, aqueles pontos assim de cantoria deles, de... Eles falaram que era, uns falam que era macumba, a gente nem sabe o que era. Era um meio deles se divertirem, né? E eu tenho muita coisa que eu ainda guardei ainda, guardo, tenho em mente ainda. Se ver eles falarem, eu fui guardando aquilo. Inclusive eu tô lá com os versos para entregar pro Mauro lá. Só que eu não vou cantar, ele se vir. Por exemplo. Oi? Por exemplo, um verso também. Ah, os versos do Caxambu, né, que meus tios contavam, né? Tinha as músicas, né? Eu tenho ainda em mente ainda. Tá escrito lá até para passar para ele lá. Só que eu vou ter um rapaz lá que disse que vai cantar. Aí eu vou dar o rapaz e ele canta lá pro Mauro ver. Pra vocês verem amanhã lá. Mas você não canta por quê? Ah, eu não sei o ritmo, não. Cantar, eu não sei cantar, não. Eu tenho o verso todinho lá, mas o outro rapaz lá canta direitinho. Aí é melhor. Mas isso, seus pais, seus avós não passaram com vocês? Não, passaram os versos, mas eu não aprendi a cantar. Eu sei os versos. Mas cantar no ritmo, eu não sei o ritmo, né? Mas tem um rapaz lá que sabe e ele vai cantar amanhã lá pra vocês. Com certeza. E dançar? Ah, dançar também, eu não sei dançar, é o Augusto. O Augusto é mais antigo, ele pegou mais o negócio. Dançar é com ele. Ah, que ótimo. Naquela baixa ali então que você falou que era? É ali. A gente pode até ir ali se vocês quiserem. Aqui o portão é aberto, mano. Pode? Pode. Não sei se está aberto aqui, deixa eu ver. Eu acho que tá trancado, depois a gente pede. É aqui, ó. Ali em cima tem uns banquinhos ainda. Aí tem uma escada aqui embaixo, ó. A senhoria subia, sentava ali e ficava assistindo, né? Dando as ordens pro pessoal fazer, os escravos dançarem, cantar para eles aí. É isso aqui, ó. Que é a chamada gruta que eles falavam. E tem uns bancos lá em cima ainda, de pedra. E que tempo é esse que você está falando? Ah, ali tá aqui, ó. Acho que 1944, né? Eles botaram aqui, tem uma data ali, ó. Não sei se é esse, né? 42 primeiro. Lá já tá 44. Depois a gente entra ali e vocês filmam direitinho. Vamos lá. O moço vai vir, tá trancado aqui. Ele foi lá falar com o senhor, com o dono da casa. É, nós tivemos aqui já essa semana e já falamos com ele. Inclusive o dono falou que ele dançou muito Caxambu. Não sei se ele vai querer apresentar pra vocês. O dono da fazenda? É. Quando nós falamos que se tratava, ele falou assim, não, eu dancei muito Caxambu. Vamos ver se ele vai querer dar uma... Ele tá vindo aí? Deve estar vindo sim, o Augusto foi lá. Ele mora aqui, na frente aqui. O Augusto foi falar com ele. Você, em primeiro lugar, quantos anos você tem? 37. Então você mesmo não dançou, mas também dançou. Não, mas eu acompanhei a minha mãe muito em baile, que em Andrade Costa tinha um casal que eles faziam essa dança de Caxambu. Eu era criança e tinha que ir com a minha mãe. Então eu, inclusive, eu vi muito eles dançarem aquilo, que se chamavam Dona Paula e seu Valdemiro, que é mãe de uma amiga nossa, que é amiga do Mauro também, mãe da Silvina, acho que ele conhece a Silvina, aquela que é atleta, aquela, né, lá de cima. E esses bailes eram ali, na casa dela. E eu era criança, tinha que ir com a minha mãe. Nem gostava de ir, não, mas tinha obrigação de ir. E ficava lá assistindo eles dançar até de madrugada, lá sentado, lá, uma hora dormia, outra hora acordava. Mas eu acompanhei muito isso também. E você não dançava por quê? Era criança, nessa época era criança, né?
E a gente não podia, que aqui a gente não podia participar no meio dos mais velhos. A gente tinha sempre que ficar destacado, né? A gente não podia falar nada. Qualquer coisa que a gente falasse era até motivo de tomar uma coça no meio dos mais velhos. Então a gente ficava de longe, espiando. Mas eu acompanhei muito. Nenhuma outra jovem na sala? Não deixava nenhum jovem dançar? Não, não. A gente que era criança, não. A gente só ficava assistindo de longe. Mas aquilo ali, quem tinha boa memória, né, ia guardando, né, aqueles versos, o ritmo da dança, essas coisas assim. Eu acredito que tem pessoas da minha idade que saibam dançar. Deve ter aprendido, né? Porque às vezes não interessava a gente também, né? Então, enquanto eles estavam lá na dança, a gente estava fazendo outra coisa, estava brincando, né? Então, por isso que a gente não pegou muito aquilo. Mas alguma coisa a gente guardou, assim. Tem os versos também, que eu sei. Só não sei fazer o ritmo, mas eu sei. Você tem ideia, assim, de história? Quantos cabiam nessa senzala? Como é que era a produção? Como é que era isso aqui? Quantos cabiam, eu não faço assim, não tenho ideia, mas pelo que meus parentes contam, diz que aí tinha mais de 200 pessoas que ficavam aí dentro aí, se ajuntavam aí. Tudo isso aqui era aqui, a lida de café? É, isso aqui era onde eles colhiam o café, era o depósito, né, depois passou a ser depósito de café. Parece que tá lá, ó, parece que tem um negócio lá, 1922, olha lá, ó. Quer chegar mais perto pra... De longe, né? Mas eu lembro muito da música, que até foi regravada pelo Almir Guineto, que era a música do Caxambu, né? O samba que ele fez. O Almir Guineto regravou, mas era a música da minha época. Quando eu ia no Caxambu, eu assistia essa música lá. E como é que era? Hein? Como é que era? Ah, é um sambinha que ele fala assim, olha, vamos na dança do Caxambu. Saravá, Juco, saravá, vem rodar meu filho que eu quero ver você rodar até o amanhecer. O tambor tá batendo pra valer, é na palma da mão que eu quero ver. O tambor tá batendo pra valer, é na palma da mão que eu quero ver. E é assim o verso, né? A música assim que ele cantava. E o jongueiro aqui, então, você falou São Valdemir e Dona Paula? Eles foram, os antigos jongueiros aqui. Era eles que faziam essa dança. Eram os únicos casais aqui que faziam essa dança, eram eles. Você lembra o dia? Ah, não me lembro. Você vê, hoje eu tô com 37 anos. Na época que eu frequentava lá, eu tinha faixa de 10, 12 anos. Ah, então isso é uma coisa de... Não tem muito tempo. Eles faziam, isso aí era recente, isso aí não tem muito... Quer dizer, se chamar de 25 anos, eu acho que não é muito tempo não, né? Eu tinha isso mesmo, 10, 12 anos, era obrigado a ir com a minha mãe, tinha que ir com a minha mãe pra lá. Não é que eu gostasse não, mas tinha que ir. Era a diversão que tinha aqui desde na época que a gente tinha que ir. E vem cá, você sempre viveu, morou aqui, você trabalha aqui, como é que é? Eu já trabalhei no Rio. Agora atualmente estou aqui, mas às vezes vou pro Rio. E ultimamente tem trabalhado aqui. Mas a gente sai pra fora. Tem muita gente daqui que trabalha no Rio. Inclusive meus irmãos. Muito acabado, né? Eles deixaram acabar muito. Era tudo arrumadinho, entendeu? Mas eles...
Ah, sei, sei. Mas por que que você conta? Não, veja bem. Isso é uma experiência que nós temos da própria vida, tá? Por exemplo, eu tenho filho, eu converso muito com ele. Eu, por exemplo, lutei para ter uma casa. Será que meu filho vai fazer a mesma coisa? Ou para conservar ou comprar uma outra para aumentar o patrimônio? Então, quando a coisa é dada, normalmente a quem recebe não valoriza como aquele que comprou, que lutou. Então, quando eu vejo as pessoas recebendo praticamente uma vaga para estudar numa universidade, será que ele vai valorizar? Agora, não é só a questão de valorizar, não. Será que ele tem condições financeiras de se manter? Nós já estamos tendo problema na UERJ. Vocês sabem disso. Tem alunos lá que já não vai mais à universidade, que ele não tem como pagar as passagens. Uns moram na Baixada Fluminense e por aí afora. Então, resumindo, eu sou a favor de uma conquista de melhores empregos. Mas também não dado, através de concurso. Aí sim, bom, vamos botar 50% brancos e 50% negros. Vamos lá disputar tantas vagas. Prioridade para ele, mas ele tem que preencher aqueles requisitos que a nação exige. Você entendeu? Mas você acha que a situação hoje em dia do negro, que a maioria do negro passa pela escola pública, ou então que a escola pública está sendo desmontada e tem uma série de problemas com a escola pública e com pobreza, você acha que a situação do negro hoje permite ele disputar em pé de igualdade com outras pessoas que vêm, por exemplo, de escola particular ou que têm outra experiência na vida? Não, aí você me força a voltar um pouquinho atrás e falar também um pouco da distribuição de renda do país, que influi muito. Entendeu? Então isso é muito importante. No momento em que o Brasil deixar de concentrar riquezas e investir, seja na indústria ou lá o que for, as coisas começam a melhorar. À medida que melhora o número de emprego, melhora a situação de todo mundo. Agora, com relação à educação, seja ela pública ou particular, a pública, uma grande culpa é da própria população, que sempre procura escolher aquele candidato que não tem nada a ver com a situação e ficam trocando votos por cachaça, churrasco, camisa de futebol e coisas parecidas. E isso é uma coisa que vem marcando a cada dia, a cada eleições que se passa, a cada dia que se passa. Então essas coisas têm que ser colocadas para as pessoas verem que precisamos colocar ali pessoas responsáveis. Eu, por exemplo, já se falando em negro e demais, eu sou aposentado. Hoje eu dou aula gratuitamente no Colégio do Estado, nível segundo grau. Eu dou aula de física. Eu não recebo um centavo, mas vou lá para ajudar meus irmãozinhos que não tiveram oportunidade. Aqui tem colégio que não tem professor. O Estado tem essa carência. Então o que nós temos que fazer? É procurar ajudar e o Estado sentir. Porque existe uma questão também muito importante no Brasil. A população está avançando e o verdadeiro político está mais atrasado que a própria população. Ele está lá no poder por quê? Questões financeiras. Isso também é muito importante. São poucos os políticos de ideais no nosso país. São muito poucos. Você acha, Augusto, ele falou que tem um portão aberto ali. Será que faz mal a gente entrar lá? Eu fico preocupado pelo fato de não estarem aí. De repente pode haver um caso qualquer, né, Marcos? Chegou a falar com o proprietário aqui da Eu cheguei a falar, ele falou que falaria com a cunhada Você dele. Você viu se ela tá ali? Fui ver, mas não. Hã? Não é essa moça não, Marquinhos? Não. Eu não conheço ela bem. Mas você chamou ali? Chamei, só tem os cachorros. Ela tá na casa daquela da diretora. Te garanto que ela fez 60 anos, eles são parentes. Eles são parentes. Mas Augusto, voltando aqui do papo, sem querer ser chato, eu queria que você falasse um pouco para mim o seguinte, como é que você está vendo essa vinda da gente aqui hoje, essa possibilidade de reativação do Caxambu? Fala um pouco disso para a gente. A presença de vocês, no meu ponto de vista, era de suma importância. Até porque nós vivemos praticamente isolados, né? No estado aqui, porque nós estamos aqui distante do Rio de Janeiro em linha reta, a 100 quilômetros, mas em virtude das questões geográficas, tem que dar muitas voltas. Então, quando aparece pessoas como vocês, nós temos que realmente aproveitar, passar o que nós sentimos hoje aqui na região, porque a nossa região precisa realmente de levar para os grandes centros o que se passa, porque na cabeça do cidadão da cidade, é que o interior é mil maravilhas, mas é para se descansar.
Agora, a nível de trabalho, a nível assim, de cultura, nós dependemos muito do grande centro. E eu acho que essa troca de conhecimentos é muito importante para a nossa região. Então, eu não, nem vou agradecer. Eu quero que vocês venham milhões de vezes na nossa região. Mas como é que você vê, por exemplo, esse resgate do Caxambu para fazer um trabalho ou com os jovens aqui ou com os adultos? Como é que você vê, como é que pode ser isso nessa realidade? Olha, na realidade, existem dois sentidos. Um, é importante para que o negro não deixe morrer, não venha deixar assim a morrer a sua própria cultura. E a outra, o estado do Rio de Janeiro, a própria capital, é um local ideal para turismo. E nada melhor que um turista chegar aqui, encontrar uma boa cultura, nem só preservando, como também sabendo executá-la, certo? Eu acho que esse daí é um ponto fundamental. Como é que é essa história que você falou? Ele não captou. Ele queria que você falasse mais sobre o Caxambu, da tradição, da música, de trazer a música do Caxambu para os dias de hoje. Não, sem dúvida. Isso é uma coisa que vem desde a época. Foi o ponto que eu toquei, que eu disse que acho que é importante, por exemplo, a preservação nem só dos versos, como criar novos versos, entendeu? Eu acho muito importante. E ela é uma dança gostosa, tá entendendo? E ela é tão gostosa que leva a nos fazer assim um bom preparo físico, né? Até porque que a cintura... Ah, mas o negro é coisa fácil aprender, isso é na hora. O negro ele tem uma coisa que é importante na gente. A gente cria os versos assim, de repente, tá entendendo? Então as coisas surgem, entendeu? Ontem à noite eu conversava num casamento sobre o Caxambu e um dos meus primos falou vários versos e aquilo era um criado assim. Então, graças a Deus, nós temos uma virtude na música muito importante. A gente cria as coisas assim, é de momento. Eu, por exemplo, de repente, posso chegar em casa, me deitar e surgir alguma coisa com relação a vocês. Agora sim, de repente não, né? Mas quem sabe, né? Morando nos olhos verdes, está nos olhar, né? Quem sabe essa cultura, aonde vai nos levar, né, Marquinhos? Mas de qualquer forma, nós vamos sair. E aqui, mas ainda é comum ter roda de jongo aqui? Não. Na nossa região mesmo, não. Mas existe em Vassouras, né? Vassouras é tradicional, que é o nosso município. Agora, Paraíba do Sul já não é tanto. Até porque essa região que se aproximou, que se aproxima a Petrópolis, ela parece que foi muito marcante, porque é lá que ficava realmente o pessoal do Império, né? E aquilo para lá foi acabando. Mas esse pessoal do lado de Valença, Vassouras, Miguel Pereira, eles mantiveram essa tradição. Então nós queremos resgatar Barra do Piraí, que vai vir aí amanhã. Exatamente. Então essa cultura do Caxambu, no meu ponto de vista, ela é muito importante. Não só para a gente preservar a cultura, mas como voltar aquelas danças, porque vale a pena. O negro tem uma coisa que... Você já viu o capoeirista, quando ele faz aquele balanço no corpo, né? Então a gente gosta de fazer essas coisas, né? Eu acho que se exibir corporalmente, eu acho que isso é muito bom. Tem molejo, tem praquete. Molejo, exatamente. Exato, isso é muito bom. Você acha que... Qual foi o... Que motivos levaram à não preservação do jongo aqui? A morte das pessoas antigas, Léo. Nem só a morte, né, Marquinhos? E começaram a passar também um sentimento muito... Que ele foi, na realidade, muito ruim. Mas uma coisa que a história começou a amedrontar, como por exemplo, olha, você cuidado, hein? Seu fulano vai te laçar para levar para a fazenda dele. Então aquilo foi amedrontando também. Eu vou querer saber disso. Então quando nós éramos crianças, que víamos uma pessoa passar num cavalo, uma grande maioria se jogava dentro do mato. Quem era saber se você ia lá botar a gente, levar? A gente não podia falar nada. Né? Não! Os mais velhos que a gente tomava uma coça. Se falasse... A educação era muito severa e era uma educação levada à timidez. Uhum. Você não tinha direito de participar de conversa nenhuma. Mesmo que soubesse da verdade, tinha que ficar calado. Tinha que ficar calado, diante da mentira. Exatamente. Então aquelas pessoas começaram a ter medo, ter medo, ter medo. E a mulher, principalmente, ela não tinha voz ativa para nada na nossa região. Não era só no voto, não. Para nada. E se ela casasse com um homem,
desculpe a expressão, poderia levar o chifrezinho dela tranquilo, mas se ela reclamar, não, você casou com esse, você vai ficar lá. Tinha que ficar. Tem nada. Ah, mas tá me machucando, tá me batendo, tá não sei o quê. Não, nós vamos conversar com ele. Aquele homem não era nem preparado para ter família. Mas os mais velhos falaram que era ele o dono daquela dona. Então era ele que seria o responsável. Chover esse canivete. Era ele. Era uma grande injustiça, né? Muita injustiça. E muitos casamentos foram feitos nessa região. Não foi por amor. Ah, porque o cara... muito trabalhador. Não, minha filha vai casar com ele. Acabou. Chamavam a madrinha, chamava a madrinha que era a autoridade. É, Augusta de boa família. É. Chamava um dos antigos da família e ali marcava um almoço numa casa do outro. Casou, acabou. Chegaram lá, minha filha. Chegaram a alcançar isso, né? Eu cheguei. Ele chegou a alcançar. Eu cheguei. Teve uma menina na Glória, e inclusive a mãe da Silvina, que deve contar isso amanhã. Eu falei pra eles da mãe de Silvina, então, né? Eu sou o Valdemiro e Dona Paula, que eram os cultivadores do Caxambu aqui, né? E ela teve que... Ela fugiu do marido. Quando ela voltou aí pra passear, ele pegou uma foice e ficou em uma das paradas do trem. Aí quando ela tava sentadinha e tal, quando o trem arrancou, aí ele... A sorte dela é que pegou na madeira e não tirou o braço dela. Senão teria ficado sem o braço. Então você vê como é que era a coisa. E ainda tem um caso aqui que é importante ser registrado, do falecido... Coronel Laurindo de Melo. Coronel Laurindo de Melo eu não conheci, mas meu pai conheceu muito, minha eu conheci. Mãe conheceu também. Conheceu. Eu conheci o filho dele, o Targino de Melo, que tinha uma mãe, chamava Dona Júlia, e nos chamavam de negrinho, não era negrinho, negrinho. Ela fala com um abuso, negrinho, vem cá. Eu conheço um rapaz que mora em Nova Iguaçu hoje, que ele tem um ódio dessa mulher. Ela até morreu, mas ele tinha ódio, que ele, ela dizia pra ele, negrinho, vem cá. Aí ele tinha que obedecer, porque o Targinho de Melo era um homem violento. Então, e o pai dele, se ele visse uma pessoa andando na rua, aqui nós chamamos de estrada. Aonde você vai, fulano? Ah, eu vou na farmácia falar com o seu Pedro, fazer um remédio lá. Não, quem mandou você ir lá? Não, senhor, que eu tá passando mal. Não, traz ele lá. Aí trazia, dava um enxado, tinha que ficar trabalhando o dia todo, à tarde que ele ia lá ver o que ele bem entender. Quer dizer, isso daí... É uma crueldade, né? Uma crueldade, né? É. Muita gente sofreu ali, né? Ah, sofreu. E nós tivemos aqui também recente, igual você falou, que não gostava, também não gostava, não respeitava o ser humano. Só o Osvaldo, né? Não, não respeitava. O preto na propriedade dele não... Não tinha, ele era ele que falava, né? Ah, ele era a voz ativa. Ah, eu não quero criolinho aqui e acabou, igual a gente tá aqui agora. O que é que esse criolinho tá fazendo aqui? Morreu ano passado aqui, o Mauro conhece muito, o pai conhece. O seu Osvaldo, deve ter conhecido, né? Mas eu acho que ele vem ser parente dele. É, não, acho que não tem nada a ver. Vocês não tem não, parentesco, com o pessoal dos deles, não? Não, tá, isso. Osvaldo do quê? Dos deles? Vocês têm, são tudo misturados, eles estão misturados, rapaz. Osvaldo dele? É. Eu tive. Ah, seu Osvaldo era um pivô. O nome era cruel, velho. Mas os outros não, mas ele era um pivô. Só ele, os outros não. Não, o pai da Betinha, da Betinha. É. Mas seu tio era um pivô. Ele tinha um cavalo branco? Isso. Uma cuia. Você não conheceu o pai dele. Ah, mas pai, que não conhecia o quê, seu João? Seu João era uma dama, rapaz. Seu João era uma dama. É, seu João nós carregávamos a pasta dele na hora que ele saía do trem e ia aquela fileira de criança. Ele dava uma nota de um cruzeiro, aquela azulzinha. É um réis. Era, não um réis, mas era uma azulzinha, você lembra aquela azulzinha? Ele vinha de cavalo jogando dinheiro pra gente. A gente era. Agora ele jogava dinheiro. É, aquele homem era. Nós carregava até, se fosse preciso, carregava até ele no colo. É, mas o seu Osvaldo. Mas o seu Osvaldo. Como diz a cultura do índio, né? Tinha os espíritos bons e os espíritos maus. Agora, por que você voltou um instante aqui? Você falou que mulher não apitava, mulher não tinha muito poder, que mulher era uma... Bom, mas hoje eu estava vindo para cá com o Mauro conversando, para a reunião de amanhã, e toda pessoa ligada ao João que fala, falava em mulher. É, a dona Amália, a dona... Acho que a Amália, a Anália, não é isso? Amália. E ele falou assim, quer dizer, então como é que sobra... É, se a mulher era assim tão... dominada, né? Não tinha muita voz. Como é que de repente agora, hoje em dia, chega a mulher que está preservando? Como é que você diz? Olha, houve dois movimentos. Primeiro, ela pegou uma carona quando na liberdade se votar, né? Ali já houve uma carona. E o outro passo muito importante foi a televisão, né?
À medida que houve o expansionismo das telecomunicações, a mulher, ela foi muito sábia, ela enganjou nesses movimentos e começou a se mostrar seus valores. Mas o homem sempre se inspirou, não só na música, muitas coisas, sempre foi em cima da mulher, da bebida, por aí afora. Mas a mulher, no meu ponto de vista, ela começou a apresentar um trabalho até então nunca visto pelos homens. Nunca visto pelos homens, principalmente na parte da educação. A mulher se despontou logo, até hoje as mulheres são, elas têm uma habilidade de, assim, uma técnica, uma didática, acho até que adquiriram com maior facilidade do que o homem. E com isso, elas foram avançando, e à medida que elas foram conseguindo encontrar um espaço na política, nas leis, aí deslanchou. Porque, por exemplo, nós aqui na região, quando éramos garotos, eu nunca ouvi dizer que tivesse uma mulher delegada, juíza, deputada, nada disso. Então, já depois de quê? De 30 anos de idade que vem surgir essas coisas. Quer dizer, isso é muito importante. Eu acho que a mulher teve um papel, ela aproveitou o momento exato. Foi aquela liberdade dela votar e a telecomunicações, avançou. Porque tem crianças hoje aí, você vai numa casinha aí, porreca, não tem nada, mas a televisãozinha, a telinha tá lá num cantinho. Então a criança já sabe quem é o Didi, quem é a coisa. Não são muitas de reportagem, mas essas coisas assim que chamam atenção, eles gostam. Exatamente. Então eu acho que a mulher foi muito inteligente nessas duas coisas. Eu acho que aí foi o marco da mulher. Mas vem cá, você falou que assim, quando era pequeno, eu ouvi falar em mulher delegada, advogada, mas a mulher jongueira tinha? Dano que cantava jongo, batia jongo? Tinha! Tinha, mas ali era uma exceção. Eram mulheres cobiçadas por todos da roda, né? Como Dona Isabelona, que eu conheci, Lauriana. A Lauriana era a mulher do delegado, mas era uma negra linda. É, a gente era criança, a gente ficava olhando. Era uma negra de uma pele lisa, uma coisa. Pra ninguém botar mexia, defeito. Ninguém podia mexer, nem olhar, nem sequer olhar. E botava ela lá pra se exibir, mas ninguém claro. Podia botar a mão. É claro. Ah, se botasse, tava morto. Ah. No outro dia já não era bonita, tava já morto. Não chamava Marquinha, falecido aqui. Mas ela puxava jogo também ou só dançava? Nem só dançava como puxava. Puxava, fazia as duas coisas. Além dela, tinha outras mulheres? Tinha outras mulheres além da Zambelone dela? Olha, esses homens que eu conheci da roda de Caxambu, como é o samba hoje, normalmente eles eram homens de duas, três mulheres, né? E fora das conquistas, assim, extras, né? Sempre foi assim. Agora, as coisas estão apertando o circo, a mulher está mais inteligente, né? A gente já se ouve dizer aí nas rodas de samba. Eu não vou dizer o Caxambu, que há muitos anos que eu não vejo, mas a gente, hoje já ouço dizer assim. Aí, ó, pensando, tá me dando bolada, mas vai levar também. Mas antigamente não podia falar, não. Não podia, não. E tinha muita sensualidade na roda, então? Ah, tinha. Tinha muita. É, o mesmo que tem na roda de pagode hoje é o que tinha antigamente. É, era a mesma coisa. Só que hoje é mais fácil você chegar uma mulher, se você tá vendo uma mulher tá ali na roda de pagode, você se interessa, você observa, se ela tá sozinha, você pode chegar nela. Mas antigamente não podia, filho. Se chegasse, tava morto, entendeu? As mulheres... Hoje ainda há diálogo, né, Marquinhos? Não, falando, tudo bem, me desculpa, não é nada disso. Mas antigamente não, a desculpa já era no cacete. Aí não tinha como você se justificar. Não tinha como, até dizer que uma coisa lá não tinha como. Até falar que pau não é pedra. Ah, já era. Apanhou muito, né? Vai ver eles lá. E nessas disputas, você chegou a me falar hoje de magia, de feitiço? Tinha. Mas aí é que nós temos que separar, né? Não quer dizer que o camarada que gosta do Caxambu, que ele era mandingueiro ou feiticeiro. Mas nessa época, aquele povo também tinha essas tradições. Eles tinham essas tradições. Então nós ouvíamos falar muitas coisas, né? Tinha pessoas que falavam algumas palavras, desapareciam. Tinha outros que olhavam uma pessoa assim. A mais recente, que eu posso te dizer, de cadeira, é a picada da cobra, né? Eles não usavam remédio. Não, eles usavam a simpatia.
Eles falavam umas palavras assim num copo, te davam um copo d'água para beber. E você podia ir embora que não aconteceria nada. Você sabe as palavras, cara? Hein? Você sabe qual eram as palavras? Não, as palavras eu não sei não, porque eles não falavam. Mas falavam o João Leopoldo... bicho, a vaca, né? Eles falavam com o animal. A vaca caía lá, ah, vai morrer, não sei o que, chamava seu Zequinha. Tinha seu Zequinha. Que isso nós conhecemos muito. É, morreu agora, porque... Ele muita coisa, morreu, coisa questão de 5 anos. É, 5, 6 anos. Ele ia lá, falava lá as orações, ele não falava pra gente ouvir, falava no ouvido do animal, o bicho levantava como se estivesse nascendo, acabava a doença, acabava o problema. Só que eles não ensinavam, isso aí eles não ensinavam. Só quando eles tinham alguém que eles se interessassem em deixar aquela pessoa incumbida de continuar aquilo, né? Mas do contrário, eles não ensinavam. Mas isso aí nós chegamos a ver muito, sim. Que não tinha muita medicina, coisa, era mais na base da oração. A cobra te mordia, ele ia lá, fazia uma oração lá, botava a mão, acabou, não precisava em médico, não precisava nada. Não. Ah, você estava livre, não tinha problema não. Tinha um outro, o seu Alberto Adão, né? É. Ele plantava na fazenda do Guarani, isso. A casa dele, duas águas, um pau aqui, outro ali, mas não tinha parede. Lá ele não aceitava parede. Agora, aí é que eu não entendi. Plantava abóbora, fazia a lavoura dele no pasto. Não tinha cerca. O gado da fazenda vinha, passava por perto, ele criava porco, cabrito, tudo, galinha. Os animais não pegavam as plantas. Não pegavam, isso daí você pode ter certeza que pensa que é mentira, mas não. Aqui, você pode perguntar a qualquer um aí. Lá os animais não mexiam. E os cachorros dele eram muito ferozes. Você apontava, o cachorro partia para te pegar. Ele só falava assim, não tinha nome o cachorro dele, era só titio. Que é isso, titio? É meu amigo. Todo mundo voltava. Ele era jangueiro? Não. Ele era um homem que tratava de mordidas de cobra, essas coisas, né? Rezava as pessoas. Cobra, quando a cobra picava... Qual é o nome dele? Seu Alberto Adão. Alberto Adão. Então, esse homem morava na fazenda do Guarali. Mas ele não tinha parede a casa dele, não. Você é filho do seu Heraldo? Te conhecendo. Então era isso. É, eu conheci, pô. Conheci, seu Heraldo. Então, esse pessoal era assim, entendeu? Então eu ficava bobo também, mas existia isso. Eles faziam. Dizem que eram dois. E teve um que se... Que ele saiu de Santa Helena brigado com o seu tio. Falaram ontem no casamento. Diz que ele chegou assim, falou, ah, vou fazer uma lavoura aí só. Ah, fazer coisa nenhuma aí. Não, e não quero cerca também, não. A gente foi lá e plantou, acho que não acreditaram, o braço deu, o boi não pegou. O pessoal ficou com medo dele. Esse cara é maluco. Não, pode plantar, eu vou plantar aqui, só, João. Ah, ontem no casamento, o Clementino vai falar isso pra vocês. Não, não, vou plantar aqui. Aonde ele cismava de plantar as coisas, mas era no meio do pasto. E olha que eu vejo André de Costa desde... É, mas ele falava você, assim. Você meu pai vê. Nasceu em Santinês, né? Oi? Eu... Não, a gente não fala mentira. Seu pai deve ter nascido na época do seu Horácio de Melo lá. É, aí, tá vendo? Meu avô era... Mário não comprou Santinês porque o Horácio comprou. Então. E aí meu avô administrou Santinês. Meu pai nasceu lá. Então. Mas essa eu nunca tinha ouvido falar. É, mas era. Plantar. Plantavam. O Clementino vai te falar isso amanhã. Eu acredito, só que eu nunca tinha ouvido falar. Mas ele temava com o seu Osvaldo. Não, eu vou plantar aqui. Oh, rapaz, você é maluco pra... Não, senhor, vou plantar aqui mesmo e acabou. E plantar. Não, não. Eu não sei se algum deles ali. Não comia, não. E o senhor Alberto Adão, ele morreu não tem muitos anos, rapaz. Nós ficávamos bobos. Chegávamos na casa dele, o cachorro vinha igual uma fera. Ele só falava assim, ó, titio. Isso é tudo amigo. Todo mundo voltava. Por causa desse negócio de... Os raizeiros. Que era um homem que se considerava uns médicos. E o último que nós tivemos aqui na região, seu Gazimiro Leitão. Seu Gazimiro Leitão, ele era um raizeiro da região. E eu fui curado por ele. Eu era garotinho, a gente ia urinar, a minha urina saía escura. E nós não sabíamos que médico naquela época só tinha doutor Queiroz e doutor Henrique, se eu não me engano. Mas era muito difícil o pobre ter acesso à medicina. Aí o que foi feito? Chamaram o senhor Gazimiro. E numa segunda-feira ele foi lá em casa.
E era comum as pessoas sentarem assim na, numa pedra, ficar conversando. Aí na hora que me deu vontade de urinar, o seu Gazimiro se aproximou. Falou, pode urinar, meu filho. Aí eu estava ali, urinei. Ele falou, Adélio, já sei o que, que seu filho tem. Tá bem. Você pega aí uma planta, agora você vai ali e pega a banana figo. O imbigo do cacho da banana. Você corta ali, não, deixa que eu mesmo faço. Pegou a faca, cortou a pontinha do imbigo, parou com uma caneca. E essa caneca, caía aqueles pingozinhos da nódia, né? Caindo. Aí ele pegou a erva de São João, não sei se você já ouviu falar. A erva de São João serve para duas coisas, vou dizer a outra depois. Aí pegou uma outra erva, mandou a minha mãe fazer um chá. E aquele chá eu tomei 3 vezes ao dia. Falou, pode deixar. Quando foi à noite eu urinei. Ih, mas saiu aquele coisa horrível. Quando foi no outro dia de manhã, já estava mais claro um pouquinho. Quando foi lá para meio-dia, eu urinei novamente. Já estava bem mais claro. À tarde, eu já não tinha mais nada. Então isso já tem em torno de 50 e poucos anos. Eu nunca mais tive nada. Fui curado com a raiz. E essa erva de São João também, hoje as pessoas usam para fazer aborto, né? É. É, para fazer aborto. E aí ele falou que está com abendite. O senhor aqui, velho, aqui, minha mãe. Aí eu falo para ele. Aí eu virei para insistir, ele vinha. Não, mas não é uma coisa, não. Ah, rapaz, se eu insisto, eu não fico sendo desagradável com ele. Se eu insistir, mas é por isso que ele não vem? Esse aqui? Punha o café no pasto, coisa lá e botava pra secar aqui. Alguma pessoa assim que tivesse um... Eu ia justamente onde tinha aquele baile de barraca. É que eu ia, um baile de barraca, então tinha o baile, um terreiro grande assim. Então tinha o baile de barraca de um lado e a roda do cachambu de outro. Você estava me falando outro dia que o negócio de pedir permissão. Cada um tem sua. Cada um tem sua vez na roda de cachambu. Conhece alguma coisa de cachambu? Já ouviu falar? Já ouvi falar. O senhor estava falando outro dia que estava comentando comigo de fazer, de tinha roda, né? É. Para chegar tinha que meio que pedir licença, mexe sala. A roda de cachambu tinha segredo naquela época, não tinha? Tinha. Então, um segredo muito grande na roda. Você pedia para poder participar? É, tinha a roda de cachambu, só o mestre da formava a roda, fazia oração, não era isso? Era em oração. Depois que terminava em oração, aí ele abria a sessão da roda de cachambu. Se eu quisesse participar da roda de cachambu, eu tinha que pedir licença a ele. Só entrava se ele consentisse. Se ele não dissesse não, eu não tinha vez ali naquela roda de cachambu. Só tinha vez que a gente tinha licença. Como é que fala, eu pedia licença? Como é que o senhor pedia licença para entrar na roda? Como é que eu pedia licença? Vou dizer, então eu era garoto nessa época, mas eu lembro, até que queria entrar na roda, ele dizia assim, dá licença eu, mestre, dá licença eu. Aí ele dava licença a ele, era assim que funcionava. Se ele não desse licença, ele também não botava os pés naquele quadrado ali. Ah. E se o senhor cantasse algum verso ali que não agradasse alguém ali, como é que o senhor sairia daquele meio? Se eu cantasse... É, e alguém não aceitasse bem o seu... Eu vou dizer, eu saía daquele meio, saía expulso. Mas nada acontecia com o senhor? Às vezes, de acordo com o meu procedimento, não acontecia. Mas de acordo com o meu procedimento, acontecia. É. É assim. E normalmente os versos que o senhor jogava... Ana Paula... Era sempre voltado para alguma daquelas damas ali, daquelas dançarinas, não era? Que o namoro também começava ali, né? Mas ali só se fosse de acordo com o mestre de sala.
Tudo saía do mestre da roda do Caxambu. Tudo que ele liberasse estava liberado, tudo que ele prendia estava preso. Certo, não é isso? Agora, se o senhor tivesse a intenção de conquistar alguém ali, então antes eu tinha que conversar com o chefe ali da roda. Tinha que conversar com o chefe, porque só ele liberava, né? É conforme nós estamos aqui. Quer dizer, eu não sei quem é o chefe aqui, mas que apresentou nós é ele pra mim, ele é o chefe aqui. Ele tá mandando a gente falar. É. Vou passar a bola todo mundo. Pra mim, ele é o chefe aqui, né? Então, não tô de... Ele é o cara, né, seu mano? Pra mim, é, né? Ô, seu Francisco, o senhor se lembra de algum verso que, porventura, tenha saído assim, aquele quebra-pau mesmo, de ciumadas, aquela ciumada com cada das mulheres? O senhor se lembra de alguma coisa nesse estilo? Bom, isso aí só se não houvesse invasão, era tudo normal. Agora, se houvesse invasão, o pau quebrava mesmo. Como é que era a invasão? Invasão é isso que você já falou. O cara quer pegar uma coisa que não está pertencendo a ele. Ali ele está invadindo ali naquele, por exemplo. Aquela coisa estava ali na roda. Né? É, e aí eu, por exemplo, ele foi me empanhar lá e eu estou aqui. Nós. No modo de falar, nós somos um grupo, nós aqui estamos sendo um grupo, né? Estamos sendo um grupo. Eu tenho que respeitar ele e depois respeitar todos que estão aqui. Eu não posso exagerar nem com um nem com o outro, porque se eu exagerar, vocês vão me expulsar daqui. Eu falo, não, você não está servindo aqui, você vai embora, você tem que ir. E a mesma coisa era a roda de Caxambu. Porque existia embigada, né? Uma embigada só com permissão do chefe. E a embigada... O que significava a embigada? A embigada significava paz e união no grupo. A gente chegava assim? Ele se conhece, Francisco! Ele vai se soltar! Vamos lá, todo mundo tem que ser russo, meu filho! Ele botou o sapatinho, mas essa época ele deve lembrar do livro. É a época do maior consumo de creme na nossa fé. Agora, senhor Francisco, eu cheguei a ver. Mas o senhor é bem mais antigo. Existiam as mandingas no Caxambu. Tinha três tambores. Tambor grande, o candongueiro e tinha um outro do meio. Como é que ele chamava? Chamador. Chamador, não é verdade? E me contaram uma vez que as pessoas faziam mandinga naqueles tambores para prejudicar o outro que fosse batucar. E uma vez eu fui na casa da Dona Maria Augusta, na Vista Bela, e ela tinha os tambores. Ela emprestou o Bento Marques. Ele fez o caxambu dele, devolveu os caxambus dela, que eu vi, com várias caixas de marimbondo dentro, aquele marimbondo que chama marimbondo Exu. Cada um daqueles tambores vinha com umas três, quatro caixas daquela. E conversando com ela, ela falou assim, ó, pode deixar, batendo... Com licença. Chegou e falou assim, ó, pode deixar, pessoal, que isso é a história do Bento Marques, eu vou devolver para ele. Ela desapareceu assim um pouquinho, saiu, voltou, bateu no tambor novamente, ó, pode tocar, pessoal. Nós fomos olhar, não tinha um marimbondo. Como é que é essa história, seu Francisco? Isso é verdade mesmo? Mas eu conforme eu acabei de citar no princípio, que então o chefe que ia tocar, ele rezava primeiro, né? Quer dizer, que quando ele rezava, certamente tem profundo fundamento, porque senão ele não ia rezar. Porque se não tivesse um profundo fundamento, ele não ia preparar primeiro o terreiro para depois ele fazer a chama. Então tem fundamento, né? E muito. Mas o senhor está com vergonha, o senhor sabe de mais coisa. Não, isso é muito. Sei não. Aqui é igual a delegacia, a gente vai apertando o chão. Mas eu sou, sabe o que é? Eu era garoto. Eu era garoto, mas eu lembro. Eu era garoto, eu andava... Quando eu fui ao mercado de Paraíba do Sul, o senhor deve ter conhecido. Eu tinha 6 anos de idade, eu reconheci o senhor Macário. O senhor Macário faz essa semana 90 anos. Eu falei, senhor Macário, o senhor era da roda de Caxambu.
O que o senhor está fazendo aqui no supermercado? Meu filho, eu estou igual a vocês mesmo. O senhor não morreu ainda não? Ih, que é isso? E aonde tem Caxambu? Lá na Andrade Costa, eu vou fazer o possível de ir lá, porque é minha dança. O senhor Macário morava lá em Santana. Ele participava da roda de Caxambu. Aquele último retiro que tinha de Santa Helena. Tinha uma casa lá que ele morava e ele dançava muito. Depois, ontem. Pois é. E o Caxambu, ele tem segredo, hein? Agora, segredo só sabe ele, que só sei que vai para abrir a roda. Só você que sabe. Mas o senhor já abriu a roda. Só você. Já abriu a roda de Caxambu. Só você que vai abrir a roda de Caxambu, que não, sabe a segredo eu que tem. Eu se chegar, tenho que te pedir licença. O senhor vai pedir licença pro senhor. Se eu chegar, tenho que te pedir licença. Dá licença para mim dar um passo aqui à frente. Deixa esse rapaz falar no caso, que ele também... Eu não tenho nada mais a dizer. Vou dizer mais o quê? Vocês estão dizendo tudo que tem para falar. Não tem nada mais para dizer. Mas Caxambu tinha, além de ser uma música, uma dança, ela tinha alguma parte religiosa? Ah, muito, né? Porque se não tiver... A parte religiosa é porque tinha oração. A oração é uma parte religiosa. E de muito respeito. Mas quando ele disse que a moça foi lá e foi pedir licença e o marimbondo sumiu, acabou, desapareceu, o que quer dizer isso? Ela fez alguma mandinga para poder desaparecer? E que sentido é que é essa religião? Simplesmente ela, o que ela fez é o seguinte, ela devolveu o que não era dela. E para onde esses marimbondos foram, assim, tão de repente? Ai, agora eu não vou falar para onde foram. Eu só sei que ela devolveu o que não era dela. Agora... Agora, então, a dança tinha a ver com a religiosidade? Ela, tudo bem, ela pediu licença a alguém, a uma, vamos dizer, uma entidade, um espírito. A quem ela se referiu pedindo licença para poder dar continuidade, tirando esses marimbondos? A um espírito, a dança, ela vinha proveniente da religiosidade espírita? Certamente é quem desenvolveu ela na roda do Caxambu. Quem desenvolveu ela, então ela foi desenvolvida por aquela pessoa que desenvolveu ela na roda do Caxambu. Então ela tinha os métodos todinhos para as defesas dela. Porque o Caxambu veio da época dos escravos, não foi? É. Como outras religiosidades, a Umbanda, o Espiritismo. O Caxambu tinha alguma coisa envolvida com o Espiritismo? Deve ser ligado, né? Mas quando então, o senhor diz que tinha que pedir permissão, o senhor já acaba de dizer que estava ligado, né? É ligado. Tem que pedir licença. Às vezes eu também, a mesma coisa, para chegar na sua casa, eu te chamo, né? Chama, você abre a porta, eu falo, dá licença. Se você não me der licença para mim entrar, não entra. É justamente o fundamento da roda do Caxambu. São Francisco, vamos aproveitar. Eu sou mais jovem, o senhor é mais velho, o senhor vai me ajudar? Não tem nada a ver. O senhor vai me ajudar e eu vou ajudar o senhor. Na linguagem popular, o branco entende, a mitologia grega, talvez você não conheça. Tinha o deus da beleza, o deus da caça, o deus do fogo, por aí afora. O negro tinha os espíritos de defesa, que ele fazia as orações, na verdade. E cada espírito se caracterizava dentro dos seus benefícios, para aquilo que a pessoa queria pedir. Por exemplo, eu ouvi um senhor falar para mim que ele tinha uma oração de São Marcos e São Cipriano. O senhor conheceu esses livros, né? Sim. Ou essas rezas, né? Sim. Que eram pessoas que pediam a entidade com palavra, que eles não revelavam para ninguém. E eu soube de um caso que uma pessoa era desordeira, mas tinha essas orações. E o delegado mandou buscá-la. Chegando lá, dois homens foram amarrar esse senhor e trouxeram. Aí, de repente, os caras, o homem estava solto. Mas, gente, o homem foi amarrado e tudo quanto é jeito, ele se soltava sozinho. Aí o delegado achou por bem, pegou um carro emprestado e foi, prendeu esse homem. Aí quando chegou em Miguel Pereira, disse assim pro pessoal, aí, ó, vocês são os bananas, abre o carro aí, vai ver quem tá aí dentro.
Amarrei ele e botei ele dentro. Então, só meteram a chave atrás lá no carro e que abriram, que as cordinhas estavam todas elas encostadas no canto do carro e o homem não estava lá. Isso era verdade mesmo, senhor? Que existiam essas coisas? Bom, isso não existe hoje, talvez não existe hoje, mas ainda deve ter pessoas que às vezes tocam esse método. Porque essas são orações, mas são as orações muito fortes. Tem oração muito forte. Tem oração que às vezes não depende muito da palavra de Deus para você consumir, conforme você está falando, para você consumir. Então, não existe muita palavra de Deus para você consumir. São palavras fortes. Você usa outros termos para você fazer isso. Mas isso é verdade. E o cachambu, quando ele começou com dundum, né? Né? Começo do cachambu foi dundum. Dali é que ele desenvolveu. E esse santo que você está falando, que é o São Cipriano, no livro de São Cipriano diz assim, ele só chove onde ele quer, só chovia onde ele queria. Só onde ele queria. Então você queria que chovesse aqui, que você tomasse uma chuva, de você ficar doído, você molhava todinho, mas ali dentro da praça não chovia, só aqui onde você estava chovia. E era assim que funcionava. Mas portanto, a perversidade que ele fez, fala no livro, que ele fez, ele pediu perdão a Deus e foi perdoado. Pode ir. Então, em outras linguagens, pessoas que faziam pacto com o diabo, né? É. Coisa ruim, né? É. Mas ele também tinha um lado bom que ele se arrependia, né? Ele se arrependeu, quer dizer, voltou atrás, né? Voltar então, atrás. Dentro dessa mesma linha de pensamento nosso, quando formavam um temporal, que aquelas senhoras vinham correndo de saia rodada, na linguagem africana, bateia, peneira, na nossa linguagem peneira, na africana, bateia, que ela jogava lá no chão e cravava o machado para cortar a chuva daquele vendaval. O vento. E aquilo parava. Para. Eu cansei de ver dona Comadre Lúcia fazer aquilo. Era uma coisa impressionante. As palavras que eu não sabia, mas ela cansou de fazer aquilo, que eu vi. Aquilo vinha, aquelas faíscas caíam, jogava as árvores para o alto, aquele negócio tudo, derrubava tudo. Ela só falava assim, aguenta aí que nós vamos acabar com isso. Pegava a bateia, botava, e cravava o machado na terra. Mas aquilo o vento ia abrandando, aquele temporal ia passando. O senhor sabe alguma coisa daquilo? Mas dizia aquele pessoal antigo, que dizia assim, eles tinham sabedoria deles, sabiam que coisa, mas só podia te ensinar quando eles estivessem perto de partir. Era perto de partir. E eu cansei de ver Dona Maria Ferreira, que morria, ressuscitava. Chamaram uma pessoa que ela tinha que passar uma obrigação que ela tinha com ela, para que ela pudesse desencarnar da terra. Eles faziam as orações, chamavam as pessoas, as crianças não podiam participar. Nós ficávamos do lado de fora, então entrava um grupo de pessoas de idade, eles ali falavam entre si, e após 2, 3 horas aquela pessoa morria. E você tomava aquele compromisso, era seu, era passado para você aquele compromisso. Deixa o irmão falar um bocadinho, que ele gosta de... Eu tive a oportunidade de fazer uma visita no pessoal, inclusive que está vindo amanhã, a tia Marina, e duas coisas me chamaram a atenção. Uma foi assim, exatamente comigo, que eu fui na casa dela, ela estava fazendo aquela brincadeirinha só para mostrar para a gente como é que funcionava o negócio. E ela me convidou 3, 4 vezes para dançar. E eu, ali na minha cerimônia, falava assim, não, só fazia assim, não. Na quinta vez, mais ou menos, ela virou e falou assim, sentadinha, 83 anos, com a bengalinha dela, só falou assim, quando eu falo para dançar, é para dançar mesmo. Então a impressão que eu tive foi mais ou menos naquela casa dela, né? E uma outra coisa que me chamou a atenção, quer dizer, também da dança, algumas fotografias que eu fiz, e eu percebi na figura do homem, ele faz, quer dizer, lá, esse pessoal de Barra do Pinhei dança homem com a mulher, né? Fazendo aquele gestual todo. E o que me chamou a atenção foi a delicadeza do gesto do homem perante a mulher. Tem uma fotografia do seu Mané Benedito. Então, como é que o senhor via essa festa aí, esse gesto do o gesto do cavaleiro com a... Não sei nem como é que você chama, o cavaleiro ou dama?
Quer dizer, na dança mesmo, ali na hora que a gente tá... Pra mim, eu tô aprendendo muito isso aí naquela brincadeira. Como é que o senhor via essa dança, seu Luiz? Isso aí depende muito da pessoa. Depende não da dança, depende às vezes da pessoa. Porque às vezes a pessoa apanha um rumo que não é aquele rumo. Ele tá fazendo a coisa errada e tá fazendo o que tá certo. Então é a dança. Às vezes a pessoa faz tanta mistura que não é nada daquilo. Então ele pensa que está fazendo certo e está fazendo errado. Então a gente tem que fazer pouco e certo. Eu quando falar, vejo a gente falar muito. E na hora de se apurar pouco. É igual como fazer de Caxambu. Eu alcancei um pouquinho do Caxambu, muito pouco. Quando eu era molecote naquela época. O senhor é molecote, o senhor Francisco era já gente grande? Não, ele era grande, porque ele tem mais idade do que eu. Então eu era menor, mas só tinha uma coisa. Eu, no modo do mundo, eu andava mais do que ele. Ele era mais quieto, mais tímido, mais parado. E eu viajava mais um pouco. Então é umas coisas que às vezes eu vi mais um pouquinho do que ele, só nessa meta. Agora, na sabedoria, ele é mais do que eu. Eu não tenho nenhum. São as coisas que eu vi sendo assim nas passagens. Mas aquilo às vezes nem se recordam mais. Mas o Caxambu é coisa muito boa, conforme já foi falado, que eu nem tinha nada para dizer. Porque tudo que era para falar já foi dito. Então não adianta a gente repetir aquilo que foi falado. Porque tudo tem o começo, tudo tem o fim. Então já foi o fim. Então eu já não posso passar dali para frente. Eu tenho que dizer somente dentro dessa meta. Porque tem a dança, tem o baile. Porque todo baile que havia antigamente tinha o Caxambu. Então o povo deixava de dançar o baile para dançar o Caxambu. Não é se diz dança, a gente diz dança, mas não é dança, é uma brincadeira. Porque ninguém garra ninguém. Ali eles peçam um samba, todo mundo samba sozinho. Né? Conforme ele puxou na embigada. Né? Conforme diz, a embigada boa é baiano que dá. Eu acho que hoje em dia a molecada daqui vai deixar de dançar essa música que está tocando para dançar o Caxambu? Hoje quase corresponde, quase que o mesmo Caxambu de antigamente. Porque hoje se diz o funk. Diz o funk, mas só que tem que não tem a moral que havia antigamente. Né? Antigamente havia moral, hoje não, hoje é desmoralidade. Né? Porque não há respeito nessa dança de hoje, da juventude. Mas nós não quer dizer sobre a juventude, nós temos que dizer o passado, porque o que é vem em futuro, nós não sabemos. Ah, nós temos que falar alguma coisinha que vimos atrás, no passado. Quer dizer, essa parte da juventude, parece que ela tem que ficar um pouco de lado. Porque tudo foi mudado. Conforme o Caxambu acabou. Entrou esse negócio de funk, né? Entrou o funk no lugar do Caxambu. Mas talvez se respeitasse, conforme veio o Caxambu, seria uma das melhores danças que tinha. Que ninguém agarrava ninguém, todo mundo respeitava uns aos outros, e as coisas eram tudo diferentes. E só acha que acabou o Caxambu por quê? Por que que acabou? Por que que só acha que o Caxambu agora acabou? A garotada não dança mais? Não, acabou porque não, o povo antigo, estão morrendo todos. Então tudo, igual essa fazenda aqui, ó. Isso foi uma fazenda que tinha tudo, não acabou tudo. Então é a mesma coisa que tá, acabou tudo. Então só que não volta mais. Quer dizer, hoje que nós estamos aqui fazendo uma representando uma coisa do passado, mas isso não volta não. É igual a nossa idade. Chegou 80 anos, 70, não adianta, porque não volta novo mais. Se acaba. E dali também a gente morre também, passa para outro século, tudo se acaba. Se ficar algum,
algum daquele tempo, do passado, conforme aqui está vendo, aqui está assistindo. Então, daqui mais uns 10 ou 20 anos ele fala. Lá em tal lugar houve isso, assim, assim, essa palestra. Mas se não adotar e não prestar atenção, aquilo tudo se acaba. Tudo acaba. Conforme o Caxambu acabou, ficou o baile. O baile de hoje é muito pouco também. Mas aqui, e até nós temos aqui um grande dançador de forró, né? Mas aqui... Mas há dignidade. Tem dignidade. Né? Que é um lugar respeitado, um lugar que vem puxando aquilo que nós fazíamos antigamente no nosso tempo. Né? Ninguém brigava com ninguém, né? Respeitava todo mundo. Né? Então, hoje é onde uma vez eu vejo ele lá, mas um lugar que ele fica à vontade. Eu acho que ele se acha até feliz. Porque ninguém mexe com ele não mexe com ninguém, e sai dali alegre, e deixa muita alegria. Então amanhã ou depois eu tenho muitas coisas para contar dentro dessa neta. E eu por aqui agora vou pedir licença e vou encerrando as minhas palavras. Deixa eu só fazer uma perguntinha antes de você encerrar. O senhor está falando assim, tipo uma coisa de acabar. Eu estou com 47 anos, sou menino ainda, e aí eu me surpreendi. Quando comecei a olhar, eu gosto dessas coisas, da história, né? E, por exemplo, amanhã tá vindo uma convidada da gente aí, que eu tive a oportunidade e a felicidade de conhecer, a tia Marina. É uma senhora que tá com 83, 84 anos, lá de Barra do Piraí, e ela tem um grupo dela, quem ajuda ela na brincadeira, como o senhor bem falou, né? É a filha, o genro, tem um senhor que é uma... Estou torcendo para ele vir aí, seu Mané Benedito, que deve estar com uns 80 e tantos também. E o senhor acredita, quando o senhor fala de acabou, o senhor acredita que ainda tem, por exemplo, num grupo desse da tia Marina, ela tem um, o senhor tem assim, uma esperança de que os filhos dela, os netos dela, porque eu tenho a fotografia dela do lado assim, com a bengalinha dela, chapéuzinho, e o neto dela de 11, 12 anos, tocando ali num chamador daquele ali. Eu vou ser sincero para o senhor, eu tenho uma esperança. De que a gente não aguenta, não dá para aguentar. Dá licença? Sim. Muito certo. Mas essa conveniência é partido dela. É partido dela para o senhor. Se o senhor não conservar aquilo que ela deixou, acaba. Mas é partido dela. Agora, se a gente conservar, então o senhor tem aquele argumento para frente. Mas se não conservar, ele também é terminado. Porque algum dia ela vai partir e aquilo zera. Alguém então, tem que levar à frente, né? Sim, mas aí... Mas o senhor falou um negócio pra mim, eu não sei. Você só tá enxergando uma coisa além do que eu devia enxergar. De repente eu tô querendo ver coisa demais. Mas o senhor tá falando que é partido dela. É, ué. Aí o Augusto falou, se tiver alguém pra levar pra frente, vai. Esse partido dela é como se fosse que ela... tem uma determinação de que aquela coisa continue, é esse raciocínio assim quando o senhor fala, ou tipo o seguinte, se ela estiver cansada lá, bom, já fiz a minha parte, daqui alguns dias, alguns anos eu estou partindo aí para uma outra história, e alguém ali, o neto dela, o genro dela, quiser fazer uma coisa, o senhor acha que se ela não quiser, não vai para diante? Não, tem a resposta tem, porque hoje ela aguenta andar daqui lá, ela anda. Mas amanhã, se ela não aguentar andar, quem é novo que ela deixou aquela missão, então anda no lugar dela. Mas se aquele que ficou em não andar no lugar dela, aquilo termina, porque ela não pode andar. Então, o que eu estou dizendo, ela deixa aquela, com o senhor, aquela relação. Se o senhor conservar aquilo, guardar todo o tempo enquanto o vídeo o senhor tiver, que o senhor pegar aquilo lá é recordação. Mas se haver isolamento, aquilo acaba. Tanto acaba o que ela deixou e acaba aquilo que a gente não conservou. Então, é conforme diz, as coisas continuam. Né? Porque quando morre um, o outro pega a cruz e segue. Nada aqui. Não. O senhor quando falou pega a cruz e segue, eu estou lembrando de um fato. Mas a falecida Maria Augusta me falou uma coisa. E nós estamos participando, né? Mas nem todos nós já vem de berço aquele dom. Às vezes a pessoa está indo de encontro a uma coisa que ele nem sabe por que ele está indo. Ele está sendo levado por
Influência extraterrestre também, que me disseram isso. Essa parte eu entendo um pouquinho. O senhor Francisco Rio ele sabe. Não, eu estou prestando atenção em mim. Estou prestando atenção na pergunta que ele fez. A pergunta que ele fez no começo. Ele palhaço não, que trabalha a resposta. Não, e botou o retrato na mão dele. Deixa eu ver ele continuar ali. Porque aí faz eu me perder. Não pode ir, pode ir. Deixar de prestar atenção naquilo que eu estou fazendo para ouvir o que o outro está dizendo. Não pode, responde a resposta dele ali, que a resposta dele é forte. Não, para mim tem toda a resposta que vier, eu tenho ela. Mas é que eu deixei dele para... Então eu desliguei. Não, porque então eu tenho que tornar a pegar do de baixo novamente. Perdão. Mas era verdade ou mentira? Perdão. Eu tenho que me concentrar em tudo que ele está dizendo novamente, para me poder responder, porque eu me perdi. Eu passei para cá. Mas eu vou responder novamente para o senhor. Mas não precisa não precisa. Guardou? Não. Precisa não, porque mais ou menos me tirou da ideia da noção, mas eu posso apanhar alguma coisinha novamente. O senhor disse que cada um como é que é? Eu vou até melhorar. Não, pode falar pesado. Me disseram, Dona Maria Augusta, me disse o seguinte: meu filho, nem sempre aquele que gosta da dança, ele tem condições de dar prosseguimento a esse trabalho. Tem coisas que as pessoas são chamadas para nosso meio sem ele mesmo saber. São coisas extraterrestres. Será que isso é verdade? Eu acredito que seja, porque cada um de nós tem um passado. Isso é cada um. O passado de um, o senhor não é dessa, não é daquilo, cada um tem um pensamento. Cada um. Porque a palavra não diz cada um, o senhor cada um. Um tem um dom de profecia, o outro tem um dom de médico, o outro tem outro dom, o outro tem outro dom. Não são iguais. Porque muitas das vezes a gente quer, mas não é o querer, não é nosso. É como você está dizendo aí, o querer é uma coisa profunda. Que nós não. Nós eu quero isso, mas não é chegado a nossa hora. Não é chegado. É que nem eu tiro por mim. Eu sou fã de uma sanfona, mas não consigo tocar. Diz, se você gosta, você faz, não. Não é o gosto que se faz, não, porque o gosto não vem de nós. O gosto só vem aquele que tem aquele dom e aquele gosto para si. Dentro da nossa linha de raciocínio, o senhor falou ainda agora há pouco, que tudo tem a nossa hora. E ela falava que quando chegava a hora, aquela coisa manifestava. Porque tudo tem o seu tempo, tudo tem a sua hora. Porque há muitas palavras que vêm de muitos anos atrás, que diz assim, que tem um tempo de chover e tem um tempo de fazer sol. E tem um tempo de comer e tem um tempo de plantar. Então, nós temos que obedecer isso tudo dentro da nossa meta. Nós temos que ser pacientes em tudo. Porque não é tudo que a gente diz, oh, eu quero. Mas não é chegado, tudo tem chegado a hora. Eu estou só batendo nessa tecla só e estou deixando. Estou só batendo só. Porque chega a hora do mal. Não, eu não posso trespassar aquilo que não está dentro da minha meta. Porque eu aqui, eu não sou mestre nem discípulo. Aqui tem mestre, aqui tem professores. Aqui tem doutores, eu não sou nada, eu sou pequeno. Então eu vou encerrando minhas palavras, pedindo desculpa a todos. Não, seu Cristo, não acaba não, me responde só uma coisinha aqui. Qual era os dias, isso é mais fácil, mais simples, isso é para uma lembrancinha. Mas sou eu. Qual era os dias que se dançava cachambu aqui? Quando era a época, se tinha alguma festa especial, quando é que dançava cachambu aqui? Festa especial como?
Assim, tinha, era uma data importante. Tinha uma data importante, todo, sei lá, uma vez por ano. Como é que dançava o cachambu? Não tinha data, era sempre. Era na colheita, era na chuva, era na santa. Não, a época de cachambu não se havia assim. Vem cá. Assim conforme hoje, que tem um social, né? Que tem um riachuelo, né? Tudo preparado. Aquilo era uma barraca que enfiava uns bambus, pegava umas folhas de banana e botava em cima. Aquilo era um troço, bem dizer, quase que campal. Né? Quase que campal, ali todo mundo se divertia. Então ali se havia empinho, se havia batata, se havia fogueira, se havia tudo junto, fazendo parte dessa roda de cachambu. Esse é só um conjunto, os dois. Agora, praticamente, muita resposta profunda não é do meu tempo, daqueles homens que já morreram com 90 anos, 100, porque isso já vem do princípio do mundo. Nós estamos dizendo uma coisa mais ou menos da nossa meta para cá, do que nós vimos, não daquilo que nós não vimos. Estão fazendo uma comparação só daquilo que vimos, porque o nosso chefe aqui já disse que aquilo é profundo, e é profundo. Porque antigamente tinha que pedir licença. Conforme chega aqui, diz, não, o senhor dá licença. Né? Então, se der licença, a pessoa entra. Se não der, ele fica quietinho no seu canto, dali se retira, tudo em paz. Eu também vou terminando as minhas palavras todas em paz, pedindo desculpa a todos, porque às vezes eu falei um pouco demais, mas eu peço desculpa. Eu posso fazer pergunta para vocês dois? Você falou de bananeira. Vocês chegaram a ouvir alguma história envolvendo a bananeira no jogo, no cachambu? Alguma lenda falando da bananeira? Pois é, que eu tô acabando de... É aquela palavra que eu citei atrás, que se não tiver uma pessoa que nessa palavra que ele está dizendo, são as pessoas que já morreram muitos anos. Mas essa palavra está sendo dita por ele, porque ele conservou essa palavra. Ou ele tem ela escrita e dita, guardada. É que eu digo, se jogasse fora, ele não tinha essa palavra, essa pergunta para perguntar. Ele estava dizendo sobre um moço ali. Se guardar, há recordação. E se jogar fora, então aquilo acaba, zera. Mas às vezes os troncos velhos que disse essa palavra, já morreu, mas essa palavra está sendo falada aqui, com todo valor, com todo respeito, com toda ousadia, e nós todos ouvindo essa grande palavra, porque isso é uma coisa que muito nos satisfaz, nós a lembrar daquele passado, do velho passado, né? Hoje está sendo recordado, conforme aqui estamos numa fazenda histórica, fazenda velha, né? Dirigindo essas palavras, quando havia aqueles troncos, aqueles escravos amarrados pelos pés, né? E couro negro ali judiando, né? Quer dizer, muitos já foram, mas a sua recordação ficou que está sendo dita aqui hoje. Muito obrigado. Mas pela pergunta que a Vossa Excelência fez ele e deu o retrato dele, a família deve dar continuidade. Eu dei o retrato na mão dele, né? Ele foi. Uma família deve dar continuidade. Entendeu bem? Uhum. Eles não vão deixar com a peteca cair, não. Vão segurar a peteca assim e falar. É o que eu acho, né? A minha idade, sei lá, tem uma relação. É que o senhor, com o seu grupo, quer dar continuidade a essa parte que está um pouquinho assim, a camada, quer levantar essa parte. O pouco que eu vejo no grupo de vocês, eu vejo isso. Né? E eu espero que, da minha parte, que Deus abençoe. Eu digo de mão aberta assim, que Deus abençoe o grupo de vocês. Vocês sejam felizes na jornada. Certo? E nós podemos contar com o senhor da São Francisco ao longo dessa jornada, né? Não, aí agora eu não vou lhe garantir. Sabe por quê? Porque de mim eu não sei o dia da manhã. Mas nem eu. Então eu não vou garantir por isso, eu não sei.
Entendeu? É, mas é, aí, Augusto, aí tem um negócio que eu acho que nós dois estamos numa briga boa. Bravo. Ele não quer, na minha cabeça, o seguinte, eu gosto, que eu estou entendendo as suas palavras. Estou dentro, mas não sei, acho que como que vocês aí estão com uma responsabilidade não, que... Não, Mauro, presta atenção. Na sua ausência ali, você foi buscar ele. Falaram mal de mim? Ele me fez uma pergunta. Muito importante pra gente. Foi, Marcos? Da importância do ressurgimento do Caxambu. Eu acho importante que, veja bem, é uma dança. Ela é uma dança. Ela é uma dança, como ele acabou de deixar bem claro. E ninguém abraçava ninguém para dançar. Era uma coisa que ele até me chamou a atenção nisso. E veja bem, à medida que a pessoa começar a se exibir nas danças, pois, há os observadores. E dali, pois, nós tivemos um exemplo agora daquela menina que, das medalhas de ouro, né, de uma família humilde, que disse que uma professora que estava observando ela dar aqueles pulos, né? E a menina agora ganha uma medalha de ouro aí, desafiou até a lei da física. Quer dizer, aquelas curinhas do Rio Grande do Sul, né? Daiane, né? Então, isso daí, pode-se descobrir essas pessoas dentro da roda do Caxambu, não é, senhor? Dali pode sair grandes valores. Mas tem que ter a roda, né? Mas tem que ter. E ela só surge assim. À medida que nós começarmos a encontrar com esse grupo que você está trazendo aí, de Barra do Piraí, e eles começarem a dançar, te garanto uma coisa. Eles só vão dançar para nós uma vez. Ah, e não acabou. Não vai mais, não. É uma coisa que o Neu capita de uma fração de segundo. Ela só vai dançar uma vez. Isso eu aposto com qualquer um de vocês. E eu quero levar umas meninadas lá amanhã, que eu tenho certeza. No próximo encontro você vai ficar cabisbaixo. Vai olhar assim e falar, mas peraí, os caras só viram uma vez só. Agora uma vez só. Agora mas a roda do Caxambu naquele tempo. Naquela época, todo sábado tinha baile. E todos os bailes tinham a roda de Caxambu, conforme falei no começo. Tinha o baile de um lado aqui e o Caxambu de cá. Então, todo sábado tinha a roda de Caxambu. Quem era do Caxambu era do Caxambu. Quem era da dança era da dança. Era assim que funcionava. O candongueiro chamava lá, lá buscar. Não sei se... Como é que o candongueiro chamava? O candongueiro falava. Ah, ele já falou. Ele não dava. Ele já falou. Mas por que você tá tão cabreiro? Fala pra nós, por que que ele falava candongueiro, o nome candongueiro? Por que ele era candongueiro? Candongueiro, por exemplo, vamos dizer assim. Essa palavra candongueiro, se eu não fosse dela, a palavra candongueiro é aquela pessoa que vai fazer fofoca com o outro. Esse que, então eles batiam no candongueiro. Aí o cara falava assim, candongueiro falou, quem mata boi não fala. Candongueiro falou, quem mata boi não fala. Por exemplo, você está me matando, mas você não fala que está me matando. Entendeu? Você diz que não sabe, mas você já deu uma catucada ali. Mas você não fala. Seu Francisco, cara de história. Não sei nada. Sei não. Você era criado na hora? Oi? Ou elas vêm fazendo... criadas na hora? Fazia na roda. Os desafios de hoje? Isso vem na roda. Isso vem na roda. Por exemplo, o mestre está lá, está cantando o ponto dele, tem o batedor de tambor. Ele corre, sai para um lado, corre para o outro. Ele, com todo respeito, se quiser lhe chamar lá na roda, se eu estou sentado, ele lá na roda lhe chama. De aí lá, eu vou lá para participar. Vai. Eu posso ir lá se ele me chamar. Às vezes o senhor vai e nem sabe como é que vai. Quando o senhor está lá na roda, está um bando da coisa. Ele vai sem saber. Por que foi? Por que foi? Então é aquele negócio. Eu não estou nessa roda, não. Instinto. Aí vamos chamar o instinto. Vamos dizer instinto.
Então, quer dizer, ele dá. Aqui, vamos dizer assim, vamos dizer. Tem palma? Às vezes tem. Às vezes tem, na hora que estão sambando lá, estão sambando e batendo palma, né? Ou algum espírito que leva a gente? Algum espírito que leva a gente? Aí é o mestre que leva, né? Ele com o olho tem dele. Tem nada a ver com religiosidade. Ele com o olho dele é que te leva, né? Ah, com o olho? Ele com o olho dele é que te leva. E as palavras? Pois é, aquela força. Quer dizer, as palavras, ele tem uma força? É, aquela força. Aí você deixa inconsciente e você vai participar daquilo. Quando você viu, você já está lá dentro. Que louco. O senhor ia dar um exemplo. O senhor ia dar um exemplo do que aconteceu na roda. Oi? Você mostrar pra gente o que aconteceu na roda. Na roda? Quando ele quisesse que ele fosse na roda, ele chegava, ele chamava de lá e no ponto ele chamava ele. Né, ó, cantando lá o jongo dele lá, batia. Ele ia na corrente lá do Caxambu sem ele ver. Chegava lá e sambava sem saber. Né? Às vezes até rolava no chão, pra lá, pra cá, até rolava no chão, rola. Depois perguntava onde estava, né? Depois ele como é, ué, cara. O que aconteceu com ele, né? O que aconteceu com ele? Isso a gente vê em terreiro de macumba. Né? Sim, você recebe agora, rola no chão, depois não para ele, aquele rapaz sisudo, sentido aposudo, eu cheguei, não sou eu, o que eles faziam com ele? Quando ele, o senhor acabou de falar isso, o cara já olhava assim, imaginava, aí falava aquelas palavras, olhava pra ele e tal, daí a pouco ele tava lá fazendo um monte de gaiada. Ninguém sabia de nada, rolava pra lá, rola pra cá, né? Vira cambaiota, a roda de Caxambu, gente, é muito boa. Eu vi em garoto, então ouvi muita coisa, né? O Caxambu tem isso. Se a roda de Caxambu não estiver funcionando, se uma pessoa estiver cansada de sentar nele, se o mestre for sabido, quando ele levanta com o tambor. Ele levanta ele e o tambor, quando ele vai, o tambor vai acompanhando ele. Aí tem que procurar o mestre lá para os dois. Então, hoje não, hoje às vezes a pessoa não. Né? Toca de outra maneira, às vezes já não é mais. Mas antigamente não. Antigamente o Caxambu era. E da bananeira, o que ele falou da bananeira, aí é uma parte muito forte, que é da parte, essa parte está dentro do espiritismo, mas daquele espiritismo que trabalha da esquerda e deixa a direita. É o chamado magia negra. Aí ele planta a bananeira meia-noite mesmo, ela dá caixa madura, o povo come. É a magia negra. É a magia nele. É o que ele perguntou. Não foi ele, né? Foi ele que perguntou ele da bananeira. Foi ele aqui. Então é isso aí. Ele tem essa parte aqui. Essa parte, essa mão dele, essa mão. Já não é dessa, não. No João, antigamente, eu vi muito ponto de desafio, ponto de demanda. Tinha muito, não? Era comum, você via isso? Não costumava ser desafio na roda de Caxambu, né? Não é mais velho. Tinha desafio. Tinha desafio. Canta o desafio. Tinha desafio. Às vezes, o mestre dava licença pro outro entrar. Aí pedia licença para tirar o ponto. Aí o outro tirava o ponto, mas aí já começava. Mas sempre. Sempre eles pediam na coisa, na roda do Caxambu, falavam, dá licença eu, maluco, dá licença eu, maluco, dá licença eu, maluco, dá licença eu. Não era assim? Ia chegando e sambando, já ia sambando. Se o outro lá fizesse assim, ó. Acabou a licença, não tem que. Né? Ele abrisse o braço assim. Não, né, agora, né, é uma coisa assim, muito meu mesmo. O senhor sabe que essa participação do senhor, se o senhor desse continuidade, o senhor não imagina quanto é importante para manter a memória do senhor. O senhor vê que o senhor está falando as coisas como se o senhor tivesse visto ontem, ou hoje de manhã,
Quer dizer, você está com uma mente boa, isso é uma coisa saudável do senhor. Então eu ia rodar lá do tambor. Eu rodaria em volta de um tambor, né? Tem um tambor aí, ó, cara. Oh, tem um tambor. Mas não tem quem bate, ué. Eu já sei alguma coisa. Seus olhos eu bato, então. Mas cadê? Eles usavam muito o caldo de cana, o café de cana, né? Que poucos conhecem hoje. E o quentão. Para sustentar a madrugada, que é tão frio por aqui, né? Era a mesma coisa na época do senhor? Já, eu vou acrescentar mais um pouquinho do que você falou, tudo que você falou está certo, eu vou acrescentar. Não, eu vou acrescentar uma coisinha, mas você não falou daquela broa de fubá feita no quarto de cana. É, a broa de fubá, rapaz. É, é. E quem era que era o alimento da noite? Quem gosta de minha broa de fubá aí? Eu vou fazer uma próxima vez que você vinha aí. Tá, vai ser cobrado, já. Você pode fazer até amanhã, ué. Até amanhã, coisa boa. Ainda vão ter que esperar, né, Denise? Por que a próxima vez? Amanhã, ué. Deve ter tempo, eu faço hoje. Amanhã, como ela queria, né? Amanhã, como é que é? Não, não, deixa esse negócio quieto. Não, mas aqui é eu, rapaz. Não, você falou essa coisa, deixa eu falar, meu amigo. Você falou, eu ouvi, deve ter ouvido, eles estão nem falando. Vai. Como foi a melodia que você cantou? Não, não falei nada, não. Não, sabe o que ele falou? Foi assim, ó. Foi assim que ele falou. A cachaça é boa, é do pau do alho. Ali mesmo ele bebe, ali mesmo ele corre. Meu filho tá certo, mano. Mas foi ele que falou, não foi eu, ué? Ele é mais velho, mas o senhor não é muito mais novo, não, né? Mas ele falou que ele era bem viajado, saía muito. Agora, o senhor falou que o João começava no dum-dum. Esse é meu chefe. É, quem sou eu? Ah, ele... Ah, O João começava no dum-dum, porque então foi começado começou pelos escravos, né? Que eles eram escravos. Então assim, ficava dentro do salão, né? Ali eles começaram, né? Começou a bater, então começou no dum-dum. Dali eles formaram, quando desenvolveram bem, saiu um chefe. Certo? Aí começaram a formar a roda de cachambu. Né? Aí, né? Porque existia nhonhô e existia nhanhá, né? Na época quando formou o cachambu. Então foi aí. Foi aí que formou. Foi aí que formou. Então eles começaram a dar os escravos à noite, quando não dava sono, né? Enquanto o couro não ia lá, e começavam a bater no dum num coisa, outro batendo no outro. Aí começou, com o escravo, você viu como a vaca batia no escravo, a vaca berrou? Foi boa coisa. Foi boa coisa. Aí nasceu aquela palavra. Aí nasceu aquela palavra dos escravos. Eu conheço vaca velha que tem a cara rosinha. Vaca do campo berrado, toda porteira batida. E aí começou, ó. Não deixa de sua boca. Você não mexe muito com esse negócio, não. Ele me fizeram uma pergunta. Existe uma palavra que o pessoal usava. Nós falamos até um pouco do cachambu, do marimbondo, aquelas coisas lá. Era o caso do mandingueiro. Qual era o papel exato do mandingueiro? Aquele cara que fazia as coisas. Nós falamos das orações, aquele negócio. Ele era o mandingueiro, né? Essa palavra do mandingueiro, é porque certamente ele sabia fazer mandinga, mas ele tinha um patuá. Porque se ele não tivesse o patuá, ele não podia fazer mandinga. Porque ele sabia fazer mandinga, mas não sabia desmanchar. Então ele tinha que ter o patuá, tem que fazer a mandinga, e o patuá tem que saber desmanchar. Então explica pra gente o que é o mandinga e o que é o patuá. A gente não sabe. O que é a mandinga? O que é o patuá? O patuá é um segredo. E a mandinga todo pode saber. Esse é o patuá. Não, acho que gozado que só, ó. O patuá. Deu uma fila.
O Padre Duarte que ele quer saber é aquele paninho que eles pegavam, né? Fazia oração com alguma coisa, colocava ali dentro, fechava, não era? E fazia um cordãozinho e carregava no peito, né? Outro por dentro assim da coisa, no alfinete, né? Mas o patuá ele carrega, e a mandinga ele deixa ficar lá, e como o patuá ele carrega a mandinga, fica pra lá. O patuá você já usou muito breve, que diz assim. Ele carrega. Não, foi curado com a raiz. Então, inclusive foi sua mãe que fez pra mim. Não, né? Até acredito, mas eu não usei não. Sério, não, velho. Dá um furo de... Mas peraí. Não, só essa foi a pergunta aqui. O patuá que você está dizendo, eu conheço também. Era a cura do bronquite. É, então, que existe é, até hoje. Eu carreguei, eu fui curado. É dificilmente curar o bronquite. Mas o. Eu carreguei, ele cura o bronquite. E quando o bronquite some, você também não procura. Não, mano. O patuá saiu fora do peito do cara, ou ele perdeu a força, ou a pessoa ficou curada. Não deve procurar, não procura nunca mais. É, eu carreguei tudo. Conforme ele falou, então tem a palavra que diz assim, quem não pode com mandinga, não carrega patuá. Então, justamente, ele então ele carregou o patuá. Mandinga, ele já ficou pra... Mas isso aí, o seu patuá, você não pode mandar queimar ele. Eu lá no marimbondo da dona. Pois é. Palavra aí. É. Mas ele lá. Mas esse já ficou lá atrás, já atrás. Esse você não mexe com isso aí, não. Mas você não manda só pra frente, não. Isso aqui arrochando pra frente e dando um passo pra frente, eu posso trás. Pois é, mas eu não posso. Tá divulgado, você tá lá em São Paulo. Não, não, se for preciso ir na Bahia, nós vamos. Só reservado, né? Mas então só para poder responder. Mas o senhor não fala pra gente como é que o pessoal novo vai levar. Mas eu tô só ouvindo. Tô só ouvindo. A gente ouvindo é melhor do que falar. Ah, o senhor sabe muito, o senhor sabe muito. Não sei não. Eu aprendi aquele espaço aí com o senhor lá, não tenho certeza. É, ele vai lá também? É, eu mexo lá, eu aprendi com ele. Eu tô lá convidado. Não, tô com 64 anos. E ele? Eu conheci ele primeiro de que ele me conheceu. Tem dois irmãos? Vocês são irmãos? Nós somos irmãos. Nós todos somos irmandade, mas nós... Eu falei aqui o que eu falei, alguma coisa pode escrever, outras vocês não escrevem não. Mas já está filmado. Tá filmado. Amanhã se eu botar a mão na chapa aí, ó, o senhor falou isso. Vai fazer igual o outro, não. Aí compraram um monte de equipamento aí, isso é tudo sucesso. É mesmo, não comprou isso indevidamente. Olha, o repórter chegou lá, é que é tudo indevidamente. Não, isso é útil. Mas é o último. Então, eu vou botar. É o samba de hoje, né? Você vê que o cara chega, olha, observa, joga a rima dele, sai, aí o outro vem, né? Manda o outro e vai, e a gente ali vai conhecendo todo mundo. Mas, assim. Uma coisa que eu acho muito interessante desse, talvez nesse recado todo do seu desse depoimento aí, é o respeito ao ambiente. Exato. É o caboclo chegar numa roda e não sair abrindo porta. E quando o senhor falou da comparação com as músicas de hoje, falou do funk, mas tem umas outras aí. Deve estar faltando muito exatamente isso para as pessoas chegarem e pedir licença. Exato. Dá licença para chegar. E se não der licença, respeita, tira, bota a viola no saco. Sai fora, né? E sai fora. E a gente, eu particularmente, que estou aí dando uma cutucada com a moça nessa brincadeira toda aí, fico satisfeito de ter tido aí a... Satisfeito e sinto privilegiado desse bate-papo. O seu Francisco, semana passada, a gente já teve um encostado na cerca, né, Tino?